Starting the clock. Op 4 is securing the biohazard container. Intervene immediately. Aí, fudeu. You're exposed. Protect the biohazard container. Op 4 is securing the biohazard container. One friendly operator. Biohazard container. Cadê? Op 4. Se você sair do objetivo, acabou o sonho. Não, irmão. Oxi! Não deu nada. Friendly's victorious. Hostiles eliminated. Filha da puta! Se cucando, irmão! Ele quebrou meu dedo, velho. Nossa, irmão! Nossa, irmão! Vou salvar.